Então, aqui é Thiago STO e hoje vou ensinar, hoje é um gameplay de CTC Online BTPR. Vamos lá então. Desculpa aí o som, que eu não gosto de som. Eu vou fazer meu personagem aqui. Desculpa aí. Ah, tá dando necessário. Vou colocar aqui 7 do 24 e criar. Eu tenho duas contas. Eu vou ensinar a vocês a como começar de pé esquerdo. Pé esquerdo o quê? Desculpa aí. Começa certo jogar CTC Online. Desculpa aí, aqui tá rodando. Eu tô jogando em três contas ao mesmo tempo. De Pegasus, que é bem completinha. E tem uma skill que cura, tem uma skill que cura. Eu gosto muito dela. Só que também já fiz tanto excesso de um só que eu jogo com 3 contas. Não sei como o meu computador aguenta. Tô jogando com 2 contas ainda. E fazendo vídeo, hein? Isso aqui é computador, viu?
gravando. Desculpa. Que bug foi esse? Ô louco. Deixa eu pôr a cantina aqui de cima. Deixa eu quantos minutos pá já. Tem esse feat, velho. Mas vamos continuar. Se eu conseguir upar hoje pra vocês. Hoje tô gravando as. Hoje é dia 26 do 5 de 2018. 3 horas da manhã. Eu tô gravando isso, pessoal. Então dá uma ajudinha aí ao meu canal aí a quem é inscrito, que é novo aqui. Meu nome é Thiago, Thiago, mas no jogo é Thiago STO. A minha guilda é Wakanta. Esse aqui é dono do servidor Mu aqui. Continuando gravando. Continuando gravando. Desculpa a suada, pessoal. Eu tô gravando aqui à noite, é pra não ter suado, mas tem mais. É noturna. Coisa de suada. Ó.
Trazer pessoas para classe para vocês igual eu, igual tio FP, tio Lu que desculpa aí. Esses youtubers famosos no CDC online. Eu sou novato aqui, não sei, sou muito pouco, mas o pouco que eu vou ensinar vocês, o pouco que eu aprendi com eles. Crédito por me inspirar a jogar e gravar esse vídeo. Eu gravo esse vídeo para ensinar um pouco o pessoal novato que vai jogar, que vai agora. E tem muito novato e que tem uma skill daqui não ajuda. Skill que não ajuda o novato lá no servidor Mu. Não posso falar. Mas a maioria já sabe que ganha. Ah, travou. Não, não travei não, velho. Ah. E eu ficar esse travamento. Três contas ao mesmo tempo é bom. Lembre da perda para upar suas sempre isso daí aumenta o power e aumenta o dano das suas skills. Desculpa aí minha fala feia, velho. Mas eu tô querendo ajudar o pessoal, não importa como é, deixa a voz, não vou editar, não vou fazer, deixar ela assim mesmo. E vamos continuar. Não tô travando. Tempo. Vamos terminar. Quando nós pegamos a. Só vou terminar esse vídeo. Quanto tempo é que nós vamos. Travou, velho. Ah, velho. Pra quê? Aí, eu vou mostrar quantas. E esse daqui travou. Espera um pouquinho. Desculpa aí, pessoal. Ai, meu Deus. Como é difícil, velho, saber. Poder cortar. Pausar o vídeo. Ah, de novo. Desculpa, pessoal, eu voltei, teve uma travada monstro ali, por causa que eu tive que fechar um dos jogos das minhas contas, direito,
Então vamos continuar. Esses livrinhos aqui, pessoal, ia pegar shift e direito, vai lá em álbum e só clicar e pronto. Completa lá, vai ganhar 6 meses. Vim pra cá. Aí falei. Deixa eu ver aqui se eu configuro ouro. Já tá configurado já. De novo travou. Ai, meu Deus. Ai, voltou, desculpa aí o travamento, por causa que eu tô com duas contas logadas e ainda travando. Pô, não é por aqui não. E lá vai eu. Aqui. Pegar a coisa da pedra. E agora? Desculpa aí que eu tô conectado com esse. Com essa conta aqui, aí viu, é por isso que travando aí, desculpa aí. Isso aqui eu sei agora. Eu sei pegando a armadura de Pegasus. Vamos pegar nossa Una, é a Caixa de Pandora, a Una da armadura. Tá, né? Não sei porque é Caixa de Pandora. Isso aí é Cássio. Falar com ele aqui agora. Vamos lutar agora para a nossa armadura de pega. Vamos lá. Tem uma cena aí, vamos ver se vai.
Travou. Ai, travou não, ai. Pulei a cena, pessoal. Que todo mundo já sabe a cena. A jura lealdade a Atena, não faz isso. O grande mestre. Pegar armadura de Pegasus agora. Tentamos de abrir, mas não conseguimos. Só nenhuma missão aí agora. Então, valeu, pessoal. Quanto depois eu posto mais esse outro vídeo. Então, falou, pessoal. Até a próxima. Se gostou, dá um like aí embaixo e comente aí o que se gostaram ou não, qualquer coisa. E não esqueça de ativar o sininho de notificação, que o YouTube tá uma bosta. Então, por favor, faça esse favor pra mim, por favor. E obrigado.